Muito chato. Vai não. Vai não. Mano, ele olhou pra trás por quê? Explode assim, Sara. Ele destrói, não é uma explosão grande. Eu nem ia levar dano, eu acho. Os caras ficou louco correndo atrás dele, você viu? Você viu correndo louco? Eu vi. Eu fiquei louco ali. Ai, meu Deus. Hostiles have taken our flag. Mano, ele tá. Abre, eu vou conseguir. Gente, eu consegui. Mano do céu. Ai, meu Deus, tá tudo bugado, tá aparecendo. Meu Deus, tá aqui, enfim. Waiting orders. You've captured the enemy flag. Spectre kill. Don't hold back. Smoke, check. Hostiles have taken our flag. What? Woo! Kishaninho. We have the enemy flag. UAV, awaiting orders. Hostile flag is dead. Care package on the side. Cadê um triple kill aqui sem querer? Hostile UAV above. Ambush asset down. UAV inbound.